guys today. You guys are happy? Sad. Scared. I know. You guys are angry. Today, I am very happy, ok? Pessoal, na aula de hoje, ok? First, we are going to do, ok? Uma review dos school objects, ok? And then, we are going to correct the workbook, the homework. Primeiro, nós vamos fazer uma revisão do que nós vimos, certo? Dos school objects. Depois, nós vamos corrigir atividade de casa que foi no workbook, ok? E depois, nós vamos para o livro, fazer atividade, certo? Explicar para vocês coisas novas, ok? Vamos lá. Nessa primeira parte, como eu já tinha dito para vocês, nós vamos fazer uma review. E eu gostaria de lembrar para vocês que nós estudamos, né, os school objects. Eu vou até pegar aqui no meu... nós temos aqui, certo? Alguns school objects. Mas antes de mostrar, vou mostrar para vocês. Do you guys know what is the name of this? This is a pencil. Repeat. Pencil. What about this one? This is a rubber. Okay? Repeat. Rubber. Alright? What about this one? Do you know? This is a pen. Repeat. Pen. Okay? What about this one? What is this? This, it's a pencil case, okay? Pencil case. What about this? This is a book, okay? Repeat, book. All right? Okay, what about this one? This is a bag, ok? Repeat, bag. Eu peguei o meu aqui, certo? Que eu tenho alguns. Porque eu tenho alguns que não tem no nosso... Que eu não vou mostrar pra vocês, certo? Aqui nós temos a pencil, ok? This one, pen. This one, rubber, ok? Ou eraser, pode ser chamado de duas coisas. Rubber and eraser. Aqui, eu não tinha mostrado pra vocês. Sharpener, ok? É um apontador, sharpener. Aqui, book, ok? Já tinha mostrado. E por último, this is a notebook. Ok, o último, notebook, que é o caderno. Alright, so now we are going to the correction, ok? Vamos corrigir a atividade da aula anterior, ok? Let's go! So guys, na aula anterior, eu passei 3 pages, ok? Eu passei 3 páginas do workbook. Workbook. Ele é bem parecido com o livro de vocês, certo? Mas ele, ó, dentro, ele é preto e branco, ok? Não é colorido como o nosso livro. E ele é o caderno de atividades, ok? Então, pessoal, nós vamos começar a atividade da página 18 e vai até a página 20, ok? Na página 18, nós temos assim, look and match. Okay? Vai aparecer aqui no vídeo para vocês. Então, nós temos aí
for number 1 to number 8. São os school objects, né? Os objetos escolares que nós já tínhamos visto no começo do vídeo, certo? Mas sempre nós temos que fazer uma review, ok? Então, vamos dar uma olhada. Nós temos aí, 1, bag, ok? 2, pen. 3, pencil. 4, book. 5, rubber. 6, glue. 7, pencil case. And 8, ruler, ok? Ruler. No number 1, já tá respondido, né? Que é a letra A, que é bag, ok? É uma bag em formato de elefante, ok? Então, nós temos aí, number 2, pen. Onde é que tá pen aí, ok? Se você colocou letra 8, ok? H, it's correct. Number 3, pencil. Ok? Onde é que tá o pencil? Na letra G, yes, the pencil is on G, ok? Number 4, book. Onde é que está o livro? Na letra B, ok? Letra B, que é um livro em formato de frog, em formato de sapo. 5, rubber, letra F, ok? Letra F, que é a borracha em formato de panda. 6, glue, é o cat, né? A glue de cat. Number 7, pencil case, que é o estojo, e esse estojo é de tiger. E por último, ruler, que é uma worm, né? Um lagarto. Então, formado de letra E, ok? Letter E, ok? Então, a sequência fica, só repetindo o que vai aparecer no vídeo. A, H, G, B, F, C, D, E, ok? Very good. Vamos para a próxima. Na próxima, vocês vão completar, ok, with the letters of the alphabet, com as letras do alfabeto, ok? E aí nós temos for number 1 to number 6. Number 1 is already answered, ok? Número 1 já está respondido. Número 2, what is the name of this? Ok? Pencil, ok? Então, tá faltando letter E, letter I, letra E, letra I. Number 3, rubber, tá faltando letra U, letra E, ok? 4, U, E, ok? Letra U, letra E também. Number 5, pencil case, tá faltando a letra E e a letra C, ok? E U. No case, né? No caso, tá faltando A e S, ok? A, S, ok? E 6, ruler, U, E, ok? Letra U, letra I, E, ok? Vamos para a próxima. Na próxima, né? Vocês vão circular de acordo com o que vocês estão vendo aí. Nós temos 1, 2, 3, 4, ok? Pode ser um pouco meio confuso essas imagens, né? Porque são objetos em formatos de outros objetos, né? Por exemplo, o pencil, né? Que já tá respondido aí. Formato de cat. O 2 é o quê? It's a book, ok? É um livro, gente. É um livro em formato de sol. Sun book. O number 3, what's this? It's a pencil case or a ruler? It's a ruler, ok? É um formato de worm. E por último, it's a glue or an umbrella?
It's a glue, ok? É uma cola. Uma cola em formato de bebê, ok? Let's go to the next one. Join the dots and complete, ok? Vocês vão conectar, né? Nessa questão, vocês vão conectar os números, vão em ordem, né? 1, 2, 3, 4, 5, completando. E aí, vocês vão formar um objeto e vão escrever o nome do objeto. Na primeira, se você completou os dots, ok? Ele vai formar um objeto. What object is this? Pencil, ok? Primeiro objeto é o pencil. E depois ele vai formar outro, umbrella, ok? Se você completou aí, seguiu a ordemzinha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vai formar uma umbrella, que é um guarda-chuva, ok? Nós temos aí na página 19, certo, pessoal? Na questão 3. Look and read. You're going to put a tick or a cross, xizinho, na caixinha, certo? Como? Você vai olhar the picture, a imagem, e vai olhar a frase. Se a imagem e a frase tiverem correspondentes, coloca um tick. Se não tiver correspondente, vocês colocam um xizinho, ok? Então, no number one, a primeira já tá feita, que é pencil case. No number one, it's a rubber. Isso é o que é rubber? This is a rubber, ok? Então, it's a rubber. It's correct? Yes, it's correct. So, coloca um tick, ok? No number two, it's an apple. It's an apple? Yes or no? Yes, ok? Yes. Então, coloca um tick again. E por último, it's an umbrella. It's yes or no? No, it's not an umbrella. Ok? Então, vocês coloquem um xizinho. Right? Lembrando que na nossa aula anterior, eu expliquei para vocês o significado de a e an. Ok? A gente usa antes das consoantes e an das vogais, certo? Por exemplo, apple começa com letra A. Letra A, it's a vowel, é uma vogal. Então, a gente coloca an, it's an apple. Agora, por exemplo, pencil. Pencil starts with P. P is a consonant. Então, é uma consoante. Então, você coloca it's a pencil, ok? Vamos para a próxima. A próxima é a última página do dever de casa, certo? E ela tem dizendo assim, look and circle. Olhe e circule, certo? E aí vocês vão colocar a resposta correta depois, né? Combinar. O number one já tá feito aí, né? Vocês vão escolher a an, que eu já acabei de explicar para vocês. It's a rubber ou a rubber? It's a rubber, ok? Então, já tá respondido. E é a letra B, que é uma borracha. No 2, it's a ou a ruler? It's a ruler, ok? Então, é a letra C, ok? Letra C. Number 3, it's a apple ou an apple? Acabei de falar para vocês no exemplo. It's an apple, porque apple começa com uma vowel, uma vogal. Então, a gente coloca A-N, certo? An. 4. E a letra é D, viu, gente? Que é a letrazinha da maçã. 4. It's a ou an pencil case. It's a pencil case, ok? So, it's letter A. Number 5, it's a or an orange? It's an orange, it starts with O, ou it's a vowel, ok? Começa com O, e O é uma vogal, ok?
Vamos para a penúltima, certo? Ok. Nessa, vocês vão completar com it's, ok? It is. Ok? It is. E nós usamos para falar of objects. Nós usamos para falar de objetos. Ok? E aí vão completar com a ou an. Então, number one. What's this? It's an umbrella. Ok? Number two. What's this? Que objeto é esse? Oh, this is a book. Ok? Então, como book starts with B. Ok? And B. It's a consonant. Então, it's a book. Ok? Three. What's this? It's a bag. Okay, B, again, it's a consonant, so it's a bag. E por último, what's this? It's a pencil case. So pencil case, P, it's a consonant, so it's a pencil case. Okay, right? Let's go to the next, the last one. Okay, então agora vocês vão fazer só que o contrário. Vocês vão colocar a ou an, okay? E vou colocar o nome do objeto, alright? Então, nós já temos aí o exemplo, it's a pencil, ok? Depois, number two, it's, what is this? É uma régua, né? Então, ruler, it's a ruler, ok? Number three, it's, what is that? It's a bag, ok? Então, it's a bag, ok? Agora, pessoal, nós vamos para o nosso conteúdo novo, ok? Nosso novo conteúdo, né? Novas atividades que vocês vão fazer, ok? Eu quero que vocês open your books. Guys, I have here... Okay. Eu tenho aqui um guess game, que é um jogo de adivinha. E eu vou dar umas dicas, certo? Vou fazer a pergunta, vou respondendo. Vocês vão tentar adivinhar o que é, ok? Eu não vou dizer o que tipo de... Se é uma fruta, um objeto escolar, um transporte, qualquer coisa. Não vou dizer. Só vou dizendo, vou falando as perguntas em inglês, vou falando pra vocês em português também. E aí vocês vão tentando adivinhar em casa, certo? Primeiro é assim. What is it? Can you guess? Você pode adivinhar? Vamos ver. Is it yellow? Tá perguntando se é amarelo. Não é amarelo, ok? Então já descarta banana, porque não é banana. Is it red? É vermelho? Yes, it's red. Is it big? It's not big. Já tentaram adivinhar? Então, a gente já tem. It's red. É a primeira coisa, é vermelho. Pode ser qualquer coisa. Não sei o que é. Vocês que vão adivinhar. Daqui a pouco vocês vão descobrir. Is it small? Yes, is it small? Okay, então, já temos two characteristics. Nós já temos duas características. Red and small, ok? Vermelho e pequeno. Is it a rubber? É uma borracha? No, it's not a rubber. Ok? Então, ó. It's not yellow. Não é amarelo. It's red. É vermelho. It's big. No, it's not big. It's small, certo? E não é a rubber, não é uma borracha. O que, que vocês conhecem que é red, vermelho, certo? Vermelho, red. E é pequeno. O que, que vocês conhecem?
Se você disse apple, it's correct, ok? It's an apple, alright? Então vocês podem usar is it para perguntar se algo é ou não é, ok? Guys, now I want you to open your books, ok? Open your books on page 28, ok? Vocês vão ver no vídeo. Na página 28, vocês conhecem essa pessoa? Não? Ela já apareceu algumas vezes no nosso livro, certo? Her name is Sarah, ok? It's Sarah. Sarah, it's giving something. Ela tá dando algo e dentro da sacola tem alguma coisa. O que vocês acham que tem dentro dessa sacola? Nós temos some options. Pode ser a book. Pode ser a umbrella, um guarda-chuva. Pode ser a pencil case, um estojo. Pode ser a drawing, um desenho, ok? Could be a bag, uma bolsa, certo? Ok? Agora, I'm going to play the audio, ok? Eu vou colocar o áudio. Vocês vão prestar atenção. E aí, vão marcar, certo? O que tem dentro da sacola, da bolsa? Vocês marquem um tick, ok? E o que não tem, vocês marcam um X, ok? A cross. Vamos lá. Let me put the audio. Track 1.29. Unit 2. Lesson 7. Activities 1 and 2. What's this? It's a present. It's for you. Thank you. What is it? Sarah gives the bag, ok? A Sarah dá a sacola, certo? E aí ela diz, what is this? O que é isso? Sarah says, it's a bag, ok? It's a present. É um presente, ok? Então, ela pergunta, what's in it? O que é que tem dentro desse presente? Vamos ver. Guess. Ok. E aí ela diz, guess, adivinhe. Vamos adivinhar. Is it a book? No, it's. Ela pergunta, it's a book? É um livro? No, it's not a book. Isn't. Is it an umbrella? No, it isn't. Is it an umbrella? Também não, certo? Is it a pencil case? No, it isn't. It's a pencil case. Também não. Ok? I know. Is it a picture? Yes, it is. It's a picture. Oh, thank you. Ela tá perguntando se é uma imagem. Yes, it's a picture, ok? It's a picture. Então, vocês marcaram aí? It's not a book, not an umbrella, not a pencil case, it's a picture, ok? Alright? Esse áudio nós vamos também usar para fazer a questão 2, ok? A questão 2 dessa página 28 tem dizendo assim, listen again, ok? E aí vocês vão marcar circle yes or no. Vamos ouvir mais uma vez. Track 1.29.
Unit 2. Lesson 7. Activities 1 and 2. What's this? It's a present. What's this? She asks. It's a present. It's a present, yes or no? Yes, okay. It's for you. Thank you. What is it? Guess. Okay. Is it a book? No, it isn't. It's a book? No. Is it an umbrella? No, it isn't. It's an umbrella? No. Is it a pencil case? No. It's a pencil case? No. It isn't. I know. Is it a picture? Yes, it is. It's a picture. Oh, thank you. It's a picture? Yes, it's a picture. Okay? All right. Nessa próxima atividade, nós temos a writing activity, ok? Uma atividade de escrita. Vocês, nessa atividade, vão full stop, que é ponto, certo? At the end of the sentence, ok? Vocês vão aprender a colocar ponto final no ponto, no final de uma sentença, certo? De uma frase, ok? Nós temos aí, tem dizendo, use a full stop at the end of a sentence. Use ponto, certo? Final de uma frase, ok? E nós temos aí dois exemplos. It's a pencil case, full stop. My ruler is blue, full stop, ok? Então, o que, que vocês vão fazer na questão 2? Vocês já estão vendo aí que já tem um exemplo, né? Vocês vão usar capital letters, lembrando que é capital letters, são as letras maiúsculas. Onde é que a gente coloca elas? No começo de uma frase e no nome de pessoas, certo? E full stop no final de uma frase. Então, aí, como é uma frase, it's small, o I tá minúsculo, então vocês vão colocar maiúsculo, certo? No quadro azul. No quadro, e no final, coloca o ponto, certo? Mesma coisa vocês vão fazer no quadro amarelo. Colocar o I maiúsculo, certo? E colocar o full stop no final, ok? Depois, ok? Nessa próxima questão, tem assim. Draw, color and write. Use capital letters and full stops, ok? Vocês, nessa questão, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, ok? Vocês vão desenhar, escolher, certo? Um objeto. Vocês vão escolher um objeto. Por exemplo, a ball, né? A red ball. E aí vocês vão colocar, it's small. Se for grande, ou se for pequeno, small. Se for grande, big. A gente já aprendeu isso, né? Small, big. Big, small, certo? E aí, vão perguntar, it's blue. Aí vocês colocam, certo? Coloca no final a resposta. Pode ser, por exemplo, an apple. It's red, it's small, certo? It's an apple. Vocês podem colocar. Pode ser a banana, pode ser a blue pencil, could be a blue pencil, ok? Vocês podem escolher, desenho, e aí vocês escrevem frases de acordo com o objeto que vocês desenharam, ok?
na terceira questão da página 29. Agora, pessoal, na página 30 e 31, nós temos uma review, ok? Uma revisão daquilo que nós vimos nessas unidades. Essas duas são as duas últimas páginas dessa unidade. E aí, depois, nós vamos, na próxima aula, nós vamos começar nosso conteúdo novo de outra unidade, certo? E essa unidade termina na página 31. E nessas duas últimas páginas, é uma review daquilo que vocês viram nessa unidade, né? Nessa unidade, nós vimos os school objects, os objetos escolares. Nós vimos the sounds of E, A and E, ok? Nós vimos, o que mais? She, it, ok? Vimos a, an, alright? Então, vamos lá. Na primeira questão da review de vocês, certo? Tem assim, listen and number, ok? Nós temos diversos objetos escolares aí na imagem. E aí, no áudio, ele vai dizer number one já tem, que é pencil, ok? Então, aí vocês vão continuar, vou colocar o áudio agora. E aí, vocês vão numerar de acordo com o que eles disserem. Prestem atenção, eu vou colocar uma vez, depois eu vou colocar outra vez e aí vou explicando pra vocês, certo? Vamos lá. Track 1.31. Review 1. Activity 1. 1. It's a pencil. 2. It's a rubber. 3. It's a ruler. 4. It's an apple. 5. It's a book. 6. It's an umbrella. 7. It's a pencil case. 8. It's a pen. 9. She's my teacher. 10. He's my friend. Ok? Então agora eu vou colocar novamente o áudio, certo? E aí eu vou pausando e explicando para vocês, certo? Track 1.31. Review 1. Activity 1. 1. It's a pencil. 1. It's a pencil. É um lápis. Então já tá aí respondido, né? Let's go to number 2. 2. It's a rubber. It's a rubber. Number 2. It's a rubber. É uma borracha, certo? Então number 2 é rubber, ok? 3. It's a ruler. 3. It's a ruler. É uma régua, certo? Ruler. 4. It's an apple. 4. It's an apple, ok? Apple. 5. It's a book. 5. It's a book. 6. It's an umbrella. 6. It's an umbrella. Umbrella. 7. It's a pencil case. It's a pencil case. 8. It's a pen. It's a pen. Uma caneta. 9. She's my teacher.
9. She is my teacher. Ela é minha professora. 10. He is my friend. He is my friend. Ele é meu amigo, certo? Ok. Very good. Agora, na próxima, certo? Na página, na mesma página, só que na questão, certo? 3. Read and circle. Vocês vão ler, certo? Vocês vão ler aí a resposta, certo? Vocês vão ler a frase e aí vão circular a resposta correta, ok? Então, na primeira, she's my teacher, ela é minha professora. Nós vamos usar she ou it's. Vamos usar she, ok? Porque she, quando estivermos nos referindo a girls, a meninas, certo? E it's é quando for objetos, ok? Ou animais. Number two, what's your name? Quando alguém pergunta, what's your name? Qual o seu nome? I'm Julia. Então, você tem que responder com I'm. I'm Jill. Ok? Então, o I'm vocês circulam. 3. How old are you? Qual a sua idade? Aí você responde, I'm tall. Eu sou alto. Ou I'm 7. Eu tenho 7. I'm 7. Ok? Vocês circulam. Number 4. What is it? She. What is it? It's an apple or an apple? Certo? Então, quando a gente fala apple, vocês têm que olhar lá. Apple. Apple é, é fruta, né? Então, é objeto. Então, a gente vai usar o it, ok? E vamos usar an. An apple, ok? E no 5, is it a bag? É uma bolsa? Is it a bag? Yes, it is or isn't. Ok? It is. Alright? Ok? Let's go to the next one. Okay, guys, now we are going to page 31, certo? Página 31, ok? E na página 31, na questão 4, nós temos aí the sounds of A e E, certo? In English. Então, eu vou colocar o áudio, tem dizendo assim, write A or E, certo? Listen, check and say, certo? Então, nós temos aí a primeira, number one, pen, ok? Então, é como é, ok? Two, cats, a. Three, bed, ok? Four, red. Five, hat, a, certo? Six, van. Agora eu vou colocar o áudio e aí vocês vão completar, certo? Vamos dar uma olhadinha. Track 1.32. Review 1. Activity 4. 1. Pen. Pen. 2. Cat. Cat. 3. Bed. Bed. 4. Red. Red. 5. Hat. Hat. 6. Van. Van. Ok? Agora, eu vou colocar de novo o áudio, vou dizer, certo?
a resposta e vou pedir para vocês repetirem aí na casa de vocês, certo? Ok? Let's go! Track 1.32 Review 1 Activity 4 1 Pen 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 2 Cat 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 Cat. 3. Bed. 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 4. Red. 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 5. Hat. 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 6. Van. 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 7. All right. Let's go to the last one. Certo? Nessa última questão, tem assim escrito: Look at the pictures. Look at the letters. Olhe as imagens, olhe as letras, write the words. That is one example. Escreva as palavras, tem um exemplo. Primeiro exemplo, nós temos apple. Então, essa, o number one é o quê? Vocês sabem o que é? Yogurt, ok? Number two, ruler, ok? Number three, pencil. Okay. Number 4. Funny. Number 5. Umbrella. Okay. Now let's repeat it. Apple. Yogurt. Ruler. Pencil. Funny. Umbrella. Okay. So guys, no nosso dever de casa, certo? Para essa semana, nós temos as páginas do workbook 21, 22, 23, 24, certo? Página 21, 22, 23, 24. O livro vocês também podem ter acesso na Plural, certo? Na plataforma da Plural. Se não tiver, eu vou colocar também na plataforma Ensine, certo? Eu faço, às vezes, os scanners do livro e aí eu posso colocar também na plataforma da Ensine. Porque aí fica mais fácil para vocês, né? Quem não tem livro, poder fazer as atividades, estudando, fazendo a review, certo? Pessoal, também eu queria deixar uma dica para vocês, que é de dois aplicativos que são muito bons, né, para vocês aprenderem coisas do dia a dia. O primeiro é o English Learning for Kids, certo? Tem na Play Store, ok? E o outro é o Pili Pop. O Pili Pop, ele pode também, tem na Play Store também. Vocês podem baixar esses aplicativos, certo? Eu acho que eu vou colocar aqui no vídeo. E o Pili Pop, vocês podem até criar um animalzinho de estimação. Vocês alimentam, colocam roupa, tudo mais, certo? E aí vocês podem procurar a pronúncia de algumas palavras, tem as pronúncias das palavras, certo? Vocês vão aprender palavras do dia a dia, coisas que você usa do dia a dia, glasses, like for example, né? Comidas, ok? Vocês também podem tomar conta do Pili Pop, né, que eu já disse, já tinha falado. E sempre tem novos jogos nesse aplicativo do Pili Pop, certo? E aí vocês vão aprender inglês enquanto ficam se divertindo, vendo outras coisas, né? E o English Learning for Kids, vocês podem, tanto vão aprender, certo, new words, novas palavras,
como vocês podem brincar. Tem também de colorir, certo? Tem alguns jogos de jogo da memória, puzzle, ok? Quebra-cabeça. Então, vocês sempre podem estar usando esses dois aplicativos para poderem aprender palavras, ok? Eu já tinha também, acho que bem no começo dos vídeos, né? Eu tinha também dado um, que esse também é muito legal, porque tem os vídeos, vídeos e... Ele tem também os flashcards, tem as palavrinhas e tinha até referente ao nosso que a gente estava estudando na época, né? Então, pessoal, por hoje é só, certo? Goodbye, see you soon. I hope you guys are okay. And see you soon. Bye!